Então, Graffiti TV e Sales Studio entrevista Marcos Venceslau, artista plástico, HQ, ilustrador e professor de artes e HQ. Quem é Marcos Venceslau? Pergunta séria, né? Marcos nasceu na Zona Oeste, na Lapa, perto ali do Parque Antártico, palmeirense. E eu sempre gostei assim, de estar desenhando e fazendo essas aquarelas, já foi uma coisa que eu gostei, mas fazia assim de hobby. E depois eu fui vendo que isso era uma coisa viável, né? Que era uma coisa de minha, que eu gostava de fazer, que me fazia bem. E aí eu fui entrando nessa área e basicamente assim comecei essa área mais como professor de pré-escola. E na pré-escola fui descobrir que era mesmo um motivo de profissão, né? Virar artista, desenhar e ganhar com isso, né? Eu acho que assim, fiz várias viravoltas na minha vida, fiz faculdade de economia, por exemplo, depois até descobri que artes plásticas que era o caminho. Eu fiz a FAAP em 86 até 90, depois eu fui trabalhando, continuei trabalhando na área, já ginásio, ensino médio, né? Antigamente o colegial. E depois que eu fui pensar no quadrinho. Então eu sou professor e paralelo ao professor eu já fazia desde antes da faculdade, eu já trabalhava, já fazia exposição, já entrava em salão, né? Então eu trabalhava com aquarela basicamente e o desenho. Né? Como começou a sua produção em artes? Começou com salão e exposições, e participou de alguma exposição significativa? Olha, é assim, o trabalho é o que eu estava te falando, começou bem lá atrás, né? Assim, antes de eu pensar em fazer a faculdade, eu já estava desenhando, sem pensar como profissão, e depois ele foi virando a profissão e eu comecei a me mandar para salão do interior de São Paulo. E já fui entrando, nunca ganhei prêmio, mas sempre estava entrando nos salões, eu já acho isso importante. A minha arte, ela é abstrata, né? A parte de arte plástica é abstrato. Sou fã do Kandinsky, né, por exemplo. E então já começou lá atrás, desde que eu tinha 23, 24 anos. E a produção do quadrinhos, ela veio bem depois, né? Eu trabalhei, eu era professor, como é que eu estava procurando alternativas, não só trabalhar com escola, que é uma coisa que não estava me agradando, e eu comecei a criar cursos, né? Então criei vários cursos, de tudo que eu sabia, né, de artes plásticas, e quadrinhos não é uma coisa que eu aprendi na escola, né? Quadrinhos era uma coisa que eu lia, que eu gostava de desenhar, gostava de brincar com isso, né? E criei esse curso e deu certo, né? Depois desse curso, aí que eu comecei, assim, eu fazia nessa época ilustração. Mas depois desse curso que eu comecei a desenhar quadrinhos, né? E aí que a coisa foi andando, comecei a desenhar, brincar em casa, tal, coisas que eu acho que ninguém viu até hoje, né? Mas ela foi aparecer anos depois. Disso que eu estou falando, anos depois vai aparecer os quadrinhos com esse personagem que eu tenho até hoje. Fale um pouco sobre o seu pensamento plástico ou concepção artística em referência às aquarelas abstratas. Por que o abstrato? O abstrato
ele é, o abstrato ele é sentimento, né? Ele é emoção, ele é estética, muito mais do que qualquer figurativo, né? O figurativo, ele tem aquela coisa de você olhar e falar, é uma bola. Pronto, você sabe que é uma bola. Agora, como é essa bola, a cor que é uma bola, as pessoas às vezes não prestam atenção nisso, né? E o abstrato, ele faz as pessoas ficarem questionando. Eu acho bacana isso. Questionar, olhar, sentir. Né? Então as pessoas às vezes perguntam, ah, não entendo de arte, então não vou falar. Não, peraí. Como é que você começa a pensar em arte? É olhar e ver. Gosto ou não gosto? Começa por aí. Depois você vai ver o que é abstrato, para que serve e tal. Então isso eu acho bacana do abstrato. Ele mexe com as pessoas de algum jeito. Né? Agora, quanto à sua outra... outra arte sua, que é a HQ Ilustrações, quais as publicações que você já participou ou já publicou e como é que foi essa carreira sua, né? Como é que está sendo? Como é que está sendo? Porque não foi ainda, né? Mas assim, como eu falei, o quadrinhos ele começou de um jeito... muito diferente. Eu sempre li muito, rabiscava em casa e trabalhava isso. O abstrato foi uma coisa que eu descobri como arte para mim. E o figurativo sempre foi muito difícil, né, para mim. Então, assim, eu comecei o quadrinhos por gostar e por descobrir como ensinar. E aí eu comecei a ensinar os quadrinhos para as crianças. Foi um curso que deu certo, até hoje eu faço isso, né? Dou aula de quadrinhos.